que busco sempre pode no sossego do arrabalde, no tumulto da cidade. Vem matar cidade, onde estás? Onde estás, felicidade? Linda voz tem sua esposa, senhor Paulo. Muito obrigado. Continua cantando no rádio? Oh, sim, no rádio, nas festas de caridade, nos espetáculos de arte. Continua cantando em toda parte. Nem parece que se casou. Ora, tia Clodô, Noêmia, quando casou comigo, já tinha o seu nome feito. Não serei eu quem há de cortar-lhe a carreira? Bonita carreira, cantora de coisinhas. Pois seja, de coisinhas ou não, Noêmia tem o meu consentimento para cantar um de muito bem entender, compreendeu? E agora, com licença, eu vou lá para fora. Com licença, sim. E que lhe faça bom proveito, senhor meu sobrinho. Deixe-o lá, não se incomode. Oh. Está ouvindo, senhor Pereira? É para isto que uma criatura como eu passa uma vida toda criando um sobrinho. Por causa dele, nunca quis me casar, nunca. E o senhor sabe muito bem disso. Não sabe? Se sei, dona Clodô, se sei. Sabe, não é? Pois foi para me responder desta maneira que eu criei. Ah, não, mas eu vou passar de um sapão. Não faça isso, dona Clodô. Não faça isso, dona Clodô. Seu Paulo, o senhor tem que me respeitar. Que é isso, dona Clodô? Que é isso? Venha cá, dona Clodô. O Paulo não teve intenção de ofendê-la, não é verdade? Naturalmente. Titia sabe o quanto eu adoro a minha esposa. Pois não vejo mal algum em que ela tome parte nessas reuniões que a vida de hoje não dispensa. Outra época, outros costumes. É, outros costumes. Então esse costume se admite que num domingo uma dona de casa abandone o seu lar para ir atazanar os ouvidos de uma cidade inteira através dessa invenção do diabo? Mas, ô, titia, nem o rádio a senhora admite? Não admito. Fique sabendo que não o suporto. Está bem. Seu Pereira. Senhor? O senhor tem rádio em casa? Não, senhora. Pois coloque um e me diga qualquer coisa no fim de um mês. Sim, senhora. Mas eu casei com uma criatura que gosta de rádio. A senhora hoje deu para implicar com a Noêmia, hein? Olha, o senhor fique sabendo que eu não sou implicante, viu? Olha essa confiança, hein? Essa falta de respeito, hein? O senhor está vendo, seu Pereira? É a tal coisa. Oh, seu Paulo, a dona Clodô gosta muito de sua esposa. Não é verdade? Eu gosto de Noêmia, não nego. É uma menina com muitas qualidades. Mas o pai, eu não engulo nem um tiquinho assim. É um velho pretencioso, uma lástima. Ora, tia Clodô, a senhora hoje tirou o dia para falar mal de todo mundo, né? A senhora sabe o que mais? Não estou disposto a ouvi-la. Cuidado com ela, hein? Está vendo, seu Pereira? Não se aborreça, dona Clodô, não se aborreça. O senhor que nos conhece há tantos anos não sente como tudo isto está errado? Sinto sim, dona Clodô. Sinto por mim, por si, por todos nós. Pensa que já me esqueci da sua eterna recusa? Que apesar de me querer bem, sempre se negou a aceitar-me como seu esposo? Que é isso, seu Pereira? Seu Pereira, o senhor está ajoelhado? Quem é que está ajoelhado? Senhor, levante, seu Pereira. Os vizinhos, oh meu Deus, os vizinhos. Não é por isso sem sentir, desculpa. Vem cá,
ora, ora, seu Pereira. Imagine se alguém ouvisse os seus disparates, seu Pereira. Qual? Nesse diz que a gente, depois de uma certa idade, volta a ser criança. Oh, seu Pereira. Perdoe-me, sim. Se a senhora vivesse sozinha como eu vivo, havia de sentir a necessidade de amar alguém. Porque é muito triste chegar-se à velhice completamente só. Oh, então, então. Passe aqui todos os dias que essa solidão há de desaparecer. Boa tarde. Entra, entra, Fernandinha, entra. Eu já estava estranhando a tua demora. Não me conhece mais, senhor Pereira. Eu tenho uma vaga ideia. A Fernanda. Sim, aquela menina que estava sempre a brincar com meu sobrinho quando morávamos no Andaraí. Sim, senhor, mas como está crescida, hein? Eu conheci logo, senhor Pereira, mas notei que o senhor não me havia reconhecido. Também? Quem havia de dizer? São estas crianças que envelhecem a gente. Sim. Paulo, está lá dentro. Espera aí que eu vou chamá-lo. Não é preciso, dona Gordão. Não, não, vou chamá-lo. Paulo? Paulo? Senhora? A Fernandinha está aqui. Fernandinha? Sim. Ai, deixa. Não vale a pena incomodar-se, dona Clodô. A minha demora é pouca. Não, senhora. Não, não, senhora. Não, senhora. Sente-se aqui. Sente-se aqui. Pronto? Não, senhora. Não sai daqui sem tomar um cafezinho conosco. Está bem. E não leva uma palmada. Ah, seu Pereira. Isto é que é uma menina prendada. Tem dirigido sozinha a sua vida. Guiada pelos seus conselhos, dona Clodó. Por causa da Fernanda é que eu compreendo a emancipação da mulher. Ora essa. Por que, dona Clodó? As mulheres de hoje têm muito mais juízo do que os homens. Nem sempre, dona Clodó. Nem sempre. Pois olhe, pelo menos esta tem muito mais que meu sobrinho. Ah, bom. Oh, Fernandinha, boa tarde. Oh, Paulo, como vai? Rola-se por este mundo, com licença da titia. E Noêmia? Foi irradiar a sua última canção. Onde estás, felicidade? Eu ouvi. É linda. Do que eu estou me recordando? De quê? Dos nossos tempos de criança. Chegamos a jurar amor eterno. Lembras-te, Fernanda? Lembro-me. E esqueceram-se de tudo. É, meu sobrinho provou isso casando-se com outro. E Fernanda, também esqueceu? Ora, quem pode confiar nas juras de uma criança? A vida afastou-nos por algum tempo. Depois, quando tornamos a vermos, eu já estava noivo de Noêmia. Mas isso não tem importância. Porque continuamos muito amiguinhos, não é verdade, Fernandinha? Naturalmente. E por que não? É aqui a nossa casinha. Gosta? É uma galante vivenda. Não achas, Félix? Acho sim, Lulu. Tenha bondade de entrar, sim? Não, tenha bondade. Obrigada. Quero apresentar-lhes meu marido, Paulo Brasil. A tia de meu marido e dois amigos da família. Aqui, Madame Lúcia e seu esposo. Duas figuras da sociedade. Muito prazer. Com licença. Sente-se, minha chá. Obrigada. Sente-se. Madame Lúcia está organizando uma festa nos jardins do Conde Plácio. E vem pedir licença a você, Paulo, para incluir no seu programa o nome de minha filha. Hein? Eu desejo que Madame Noêmia cante Onde Estás, Felicidade. Que me diz, senhor Paulo? Eu, minha senhora,
O Paulo consente. Apesar de não ser um homem habituado a certas coisas da sociedade, o meu genro é um rapaz razoável. Então, eu escolho. Se soubesses como eu fui felicitada hoje pela minha canção... É linda, Noêmia. Quero dar-te meus parabéns. Então, senhor Félix, está gostando da nossa casa? Ah, imensamente. Madame Lúcia, queria ter a bondade de acompanhar-me até o meu quarto, sim? Com todo prazer. Com licença. Félix? Hã? Cuidado com o sinosal. Tá aqui. Sim, Lulu. Bom, é claro. Onde vai, minha filha? Eu vou tomar um pouco d'água, dona Clodô. Vai, minha filha, vai. Viu, seu Pereira? Vi. Vamos sentar, vamos sentar. Muito obrigado. Com licença. Nós viemos no automóvel do Conde Plácido, que está à disposição de Madame Lúcia. E se não me engano, ouvi dizer ao chofer que precisava de água para pôr no carro. Mas isso é muito fácil. Eu tenho a borracha de regar os canteiros. Oh, mas é uma boa ideia. Vai ver se arranjas isso, vai. Com muito prazer, não tenha dúvida. Esteja à vontade, sim. Com licença, senhor. Com licença. Oi, não, não. Oh, Sebastião. Sebastião. Oh, Sebastião! Eu! Vem à casa! Muito eu! Vamos depressa! Oh, Sebastião, você vai fazer uma coisa. Ligue a borracha do canteiro a uma torneira para botar água no automóvel. Sim, senhor. Compreendeu bem? Sim! Então vai. Ligue a borracha do automóvel no canteiro que é para botar água na torneira. Não é nada disso, Sebastião. Ligue o canteiro do automóvel. Sim, senhor. Bem, com licença, eu mesmo vou preparar. Foi não, foi não. Homem de cachorro? Cruz! Bem, eu também já vou. Já, seu Pereira? E já demorei bastante. Ah, está muito bem. Então apareça sempre, se pois você não, quiser. Pois não, é um prazer. Meu caro senhor, a sua vaga. Prazer. Sr. Napoleão, passar bem, tá? Igualmente. Passar bem. Passar bem? Quem é? Isso é uma escova. Escova? É uma escova muito camarada da tia do meu genro. Ah. Senhor Napoleão, proíbe-lhe que se refira dessa forma às pessoas que são minhas amigas. Ora, não se zangue, dona Clodô. Escova é um termo da rapaziada de hoje. Sim, mas como o senhor não é nem da rapaziada, nem de hoje... Perdão, dona Clodô. Eu sei que não sou da rapaziada, mas de hoje eu faço questão que a senhora reconheça. Eu não sou como muita gente velha que fechou as portas da inteligência e aquilo lá por dentro anda cheinho de teias de aranha. Olha, senhor Napoleão. Pode ser que a minha inteligência ande cheia de teias de aranha, mas não há de ser o senhor que vai bancar o espanador, porque lhe falta justamente o principal para isso. E o que é que me falta? O pelo, senhor Napoleão. Falta-lhe o pelo. Delicioso. Acha delicioso, senhor Feliz? Perdão, minha senhora. Feliz não, Félix. Feliz, já lhe disse. Mas diga uma coisa. Por que há de ser Feliz e não Félix? Porque um homem que se sujeita a carregar um cachorro ao colo é sempre um imbecil. E dos imbecis é o reino do céu. Com licença. Pois não. Boa bola. O que você está rindo? O que ela disse? Isso eu consigo. Hein? Então? Ah, senhor Félix, não se ofenda. Eu, imbecil. Então. Nunca ninguém me ofendeu de tal maneira. Eu não admito desaforo nem de minha mulher. Calculo que eu sou. Eu, um homem pino, habituado a estar nas portas da Vanessa, fumando bons charutos. Vejo-me reduzido a isto. Palhaço. Senhora? Não, os charutos. Acha-me com cara de palhaço? Não. Mas isto é horrível. Ah, é quem o senhor diz. Mas diga uma coisa, por que é que o senhor se sujeita a isto? Ah, eu sujeito-me porque eu precisei dos dinheiros e o meu genro foi encarregado de cobrar-me. Lá está. Dinheiro? Dinheiro é a mola da vida. Não tenho dúvida. Madame Noêmia, é uma resolução que se impõe pela sua situação.
Mas eu duvido que o Paulo concorde em sair daqui. Mas tudo isto é burguês demais para uma compositora que está encantando a cidade com as suas deliciosas composições. É, sim, mas o que eu hei de fazer? Por que não fala com jeitinho com o seu marido? Eu tenho medo que ele se zangue. Pois, minha amiga, eu falarei com o seu marido e veremos o que se pode fazer. Fala! Falo. Isto é horrível. O senhor, como pai de Noêmia, não deve permitir que ela continue aqui afastada do verdadeiro mundo. Não é mesmo, Félix? É sim, Lulu. Oh, minha senhora, eu nada posso dizer a meu genro. A senhora é que podia falar. Eu já me ofereci para falar ao marido de Madame Noêmia. Eu não sei se devo. Minha filha, deixa a Madame Lúcia falar a teu esposo. Pois sim, madame. Pode falar com o Paulo. A minha opinião... O senhor não tem opinião. Descanse o sinusal. Tá bem. Pronto. O automóvel está abastecido de água. Chegou a propósito, senhor Paulo. Quero roubar-lhe uns minutos de atenção. Inteiramente às suas ordens, Madame Lúcia. Vamos até o jardim? Perfeitamente. Tenha bondade. Deve. O que é que você quer? Nada, eu ia... Tome conta do sinusal. Tá bem. Papai, estou com receio que ela não consiga. O senhor acha que ela consegue? Consegue. A minha mulher uma vez conseguiu. Não posso dizer. O senhor é um rapaz fino. Obrigado, madame. Insinuante. Obrigado. Mas, madame, francamente, eu não sei o que pensar. Não lhe agrada palestrar com uma pessoa assim... Como direi, com uma criatura assim como eu? Oh, mas claro. É, madame, compreende? É natural, é sempre agradável palestrar-se com uma mulher bonita. Bravos! Sabe dizer galanteios. Bem, madame, não me julgue um selvagem. Entretanto, vive escondido neste subúrbio, neste outro lado da vida. Mas nos sentimos muito felizes aqui. Mas sua esposa não confirma isso. Acha que Noêmia não se sente feliz nesta casa? Como é possível negá-lo? Sua esposa foi uma criatura de sociedade. Ei, mas Noêmia pode dizer-me o que deseja? Tudo farei para senti-la feliz ao meu lado. Ela não se atreveria a pedir-lhe o que me autorizou a fazer. O que deseja, Noêmia? Voltar para a cidade. Mas... para a cidade? Isso é um caso muito sério, madame. Seja razoável. Mesmo para o senhor, o convívio em outro meio será tudo. Com a simpatia que irradia da sua pessoa, pode até criar romances, aventuras. Seu Paulo, os meninos estão espiando ela. Os garotos. Os garotos. E o meu pedido? Ah, o seu pedido? Ah, eu concordo, madame. Vamos? Sim. Que isso? Está nervosa? Não acha que estou demorando? Oh, está com ciúme. Ora, que ideia! Minha amiga, cumpri brilhantemente a minha missão. Mas é verdade. Consentiste. Mas isto é piramidal. É piramidal. Senhor meu genro, o senhor cresceu 2 pontos no meu conceito. Obrigado. Dá-me licença. Obrigado, muito obrigado. Com licença, eu vou dar a notícia à titia. Vai, vai, vai. Então, está contente? Madame, a senhora é um anjo. Titia. Ó, titia. Vem cá. Estava preparando o café. Vou lhe dar uma novidade. Que é? Sim, uma grande novidade. Oh, meu Deus, mas que alegria é essa? Vamos mudar para a cidade. Você enlouqueceu? Não, não enlouqueci, não. Noêmia precisa estar em contato com as suas amigas.
E você, Noêmia, se conforma em deixar uma casinha tão linda, ninho do seu amor, onde nasceu a sua felicidade? A felicidade, senhorita, está sempre onde a pomos e nunca onde nós estamos. É, isso é de Vicente de Carvalho. E quem foi que lhe perguntou pelo autor, seu idiota? Ninguém, Lulu. Eu vou procurar o Sinozão. Aliás, a dona Clodô, uma vez que gosta tanto disto, podia ficar aqui a tomar conta da casa. Não, senhor. Eu também vou. Onde cabe um calhambeque, cabem dois perfeitamente. Calhambeque é comigo. Boa bola. Como? É assim, Lulu. Oh, quer dizer... Lulu? Não, senhor. Desculpa. Café. Ponham aí em cima da mesa. Sim, senhor. Deixe. Eu mesmo sirvo. Que pena, dona Clodô. Pois é, foi preciso aparecer a cara de lambida para mudar tudo. Não se espante, dona Clodô. A minha mulher veio ao mundo só para estragar a vida dos outros. E por que é que o senhor não rifa a sua mulher? Boa bola. Que infelicidade. Vamos tomar café? Vamos tomar café. Toma café. Que tal o café, madame? Delicioso. Delicioso. Fantástico. Para ver o apetite está esplêndido. Feito por mim. Por falar nisso, a que horas vamos para o jantar do Plácido? Já. Mas que é isto, Nonoca? Eu preciso controlar a fome. Olha, minha filha, quer saber de uma coisa? Eu, se pudesse, passaria a vida toda, mas inteirinha, a beber coquetéis e a dançar blues. Sabe de novidade, senhor Napoleão? Não. A Nonoca está flertando com o violinista. Oh, meu amor sem consequência, senhor Napoleão. Venenosinha, minha filha. Colega. Quê? Senhorita Fernanda. Ah, fale alto, que eu não gosto de segredo. Está aí a senhorita Fernanda. Ah, Fernandinha. Fernandinha. Oh, Fernandinha. Fernandinha. Saudade. Eu também. Fernandinha. Senta, minha filha, senta. E então? Está contente aqui? Qual, minha filha? Agora é rara a noite que não temos a casa cheia de gente. Sabe quem mandou lembranças para a senhora? Quem? Adivinhe. Sei lá, minha filha. O seu Pereira. Coitado do seu Pereira. E o Paulo? Ainda não voltou da fábrica. Como Noêmia é feliz. Fernanda, eu tenho reparado que teu amor de criança não desapareceu. Ora, dona Clodô, não diga isso. O tempo tudo apaga. Nem tudo, minha filha. Oh, olá, olá. Boa noite, senhor Napoleão. Boa noite, sente. Chegou mesmo na hora. Vai tomar um coquetel batidinho por mim. Sabe que sou conhecido no Rio como o rei do coquetel? Ainda falta muito para acabar esse... Oh, senhor, não amei de me recordar o nome que deram a essa festa? Diné Dançant. É isso mesmo. Não acaba mais? Ah, está terminando. Daqui a pouco vamos todos para o Palacete do Conde Plácido, onde nos oferece um banquete. Que vida dinâmica. É assim que eu compreendo a vida. Um jantar, um coquetel, uma chispada de automóvel e um tango. Oh, o tango. Boa cidade, boa cidade. Mas onde é que está essa mocidade? Aqui, ali e em todos nós. Até parece impossível. Olha, isso é força de expressão, ouviu? Dona Clodô, mas eu não acho o senhor Napoleão tão velho assim. Oh, minha filha, mas então a gente não está vendo logo a idade nessa cara cheia de pés de galinha? Pés de galinha? Ô, dona Clodô, isso é um termo muito do subúrbio. O senhor está enganado. Pés de galinha tanto dá no subúrbio como na cidade. Não escolhe cara. Pois sim. Eu digo aí. Gracinha. Olha, eu não quero conversa. Minha filha, vem comigo até o meu quarto. Eu acho bom. Dona Clodô, recolha só este aleiro. Vai lamber sabão. Hein? Lamber sabão? Vai lamber sabão. Senhor? Fala em sabão.
No meu quarto não tem sabonete. Vá arranjar depressa, hein? Sim, senhor. Vá lá ver sabão. Dona Clodô, quer saber uma coisa? Vá dormir, que o seu mal é sono. Vai-te mal criada. Escova! Vai manchar. Este coquetel tem de tudo. Só lhe falta ácido pélico. Ah, não tem importância. Esta manga é de fazenda impermeável. Manga impermeável? É. E por quê? Porque é a manga em que eu carrego o sinossauro. Quem é o sinossauro, seu Félix? É o cachorrinho da minha mulher. Essa é muito boa. Toma o coquetel, dona Dondoca. Dondoca não, nonoca. Sim. Outra, seu Lopes. Ah, cuidado, nonoca. Por quê? Essa pequena, quando bebe uns 3 ou 4 drinks, fica daquela maneira, hein? Cuidado, vê lá. Bom, estou preparando o cérebro para o 31 de dezembro, seu Napoleão. Já sei. A nonoca, antes de entrar no ano novo, entra primeiro no coquetel. Fala em 31 de dezembro. Cada vez que me lembro que dentro de um mês estamos com o 31 de dezembro na folhinha, eu até me arrepio todo. Que graça! Não, que desgraça, senhorita. Tenho um peso com o ano novo. Isola? Eu não acredito nessas bobagens. Não acredito? É. Porque você nunca levou as contas da sorte. Vocês querem ver? Num 31 de dezembro, eu perdi os únicos 200 contos que meu pai me havia deixado por herança. Num outro 31 de dezembro, eu ia na capota de um automóvel fazendo o curso no carnaval, caí, quebrei 3 costelas. É. E no outro, então, é que o peso culminou. O que foi? Casei com a Lulu. Falo baixo que ela pode ouvir. Eu só queria ver a cara do senhor Félix se Madame Lúcia estivesse escondida atrás da porta. Não brinco. Hello. Mas como vai? Mas ele se vai com nada. Senhor Félix. Como vai? Monsieur Napoleon. Como sabe? Como vai, senhor Napoleon? Ah, bom dia. Eu creio que cheguei um pouquinho atrasada. Madame Lúcia onde está? No salão com Madame Noêmia. Bem, então com licença, sim, com licença. Mademoiselle, au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir, mademoiselle. Au revoir. Compreendes? O quê? A pergunta, doutor André. Todo mundo já sabe. Já acabou a festa? Não, a orquestra está descansando e nós viemos beber o coquetel do senhor Napoleão. Ah, vem. Olá, boa noite. Oh, boa noite. E o cachorrinho? Está em casa dormindo. Ah, então quando o cãozinho dorme, o senhor pode julgar-se feliz. Feliz, minha senhora, feliz. Mas eu quero dizer feliz. Mas a senhora não tem direito de dizer uma coisa que está errada. Porque é feliz, não é feliz. Eu não tenho culpa que o senhor não entenda o português. Como é? Eu não entendo português. Naturalmente. Eu quero dizer que quando o cãozinho dorme, o senhor é feliz, compreendeu? Tem sorte, percebeu? Eu não me refiro ao seu nome. Ah, bom. A senhora também não se explica. Eu não posso adivinhar. Simpática essa senhora. Eu não engulo essa velha nem com batatinhas. É a diferença da família. Então, palavra de honra, eu até vou tomar um bocadinho dela, que eu tenho medo do meu gênio, sabe? Eu dou-lhe uma resposta. Mas muito bem, eu respondo a mesmo. Estou delicado, mas eu compreendo também. É destino. Merci. Aliás, não é por me gabar, mas as minhas gotas de elegância são lidas pela Haute Gomme carioca. Ah, são muito bem escritas. Merci. Oh, eu queria agradecer ao Dr. André as elogiosas referências que tem feito às minhas canções. Merci. A crônica que o Dr. André fez sobre a sua canção, Onde Estás, Felicidade, é uma pequenina joia de literatura. Merci. É bem, a casa é nossa. Você parece boba. Noêmia, olha quem está aqui. Boa noite, Noêmia. Você já conhece? Sim, recordo-me de tê-la visto naquela casa do subúrbio. Mas uma genifia. Apresento-lhe o Dr. André, cronista social e mundano.
É uma amiguinha daqui do meu marido. É com prazer, mademoiselle. Enchanté, mademoiselle. Enchanté. Escute, dona Clotô. Estou irritadíssima com o Paulo. Por quê, meu Deus? Então damos um coquetel para agradecer os elogios que me foram feitos pela minha última canção. Que o meu marido não está presente. O seu marido está trabalhando. O seu marido trabalha. Não vive batendo essa garrafinha que seu pai bate. Noémia, queria pedir-lhe um favor. Posso? Como não? O que é? Como ainda não tive a aventura de ouvir a sua canção, a não ser pelo rádio, eu queria pedir-lhe... Que eu cante? Justamente. Oh, pois não. Ah, senhorita, já ouvi cantar. Mas eu quero cantar outra vez. O que você... Ai, eu já trago o meu. Está vendo, minha filha? Os velhos de hoje são piores que os novos. Está conosco pela vida fora, segue-nos sempre até a eternidade. Mas ninguém sabe onde ela mora, nem onde está. Cidade, onde estás? Onde estás, felicidade? Perfeitamente. É, eu já mandei chamar o encarregado. Já sim. Não tem dúvida. Pois não. Às suas ordens. Sim, senhor. De nada. O senhor me manda chamar? Sim, senhor. Aquela encomenda para a mina já está pronta? Já estamos encaixotando. Ah, já estão encaixotando? Ótimo, muito bem. Então o senhor tome conta do pessoal e pode terminar o serão às 9 horas. Sim, senhor. E... o que mais que eu tinha que dizer? Ah, por hoje é só. Oh, seu Alfredo, que horas são? 8h40. 8h40 já? Já, sim, senhor. Oh, diabo, estou atrasado para a festa. Oh, seu Alfredo. Senhor? O expediente por hoje está terminado. Sim, senhor. Avise as meninas, sim? Perfeitamente, senhor. Então, até amanhã. Até amanhã, senhor. Até amanhã. Senhoritas, boa noite. Até amanhã. Até amanhã, senhor. Senhoritas, podem ir. Please, please. Mademoiselle Nonoka,
Já leu a crônica que fiz a seu respeito? Não, não li, doutora. Um momento, eu vou ler. Um momento, atenção. Eu vou lê-la. Mademoiselle Nonoka, star do nosso ecrã social, deslumbrou o Garden Party com seu charme. Que tal? Beautiful. Oh, beautiful. Wonderful. Desculpe, com licença. Pois não. Diga uma coisa, doutor André. O senhor escreve em português as suas crônicas? Em português? Ora essa, ora essa. Não, isso tem... deve ser graça do meu marido. Não, é que eu pensei, quer dizer, muito, muito good. Com licença. Bom dia. Ah, isso foi brincadeira do senhor Félix. Ai, o Félix atrapalhou-se com os vocábulos estrangeiros. Madame Lúcia, escute aqui uma coisa. Pois não. Se realmente eu sei, madame, eu sei. Realmente se implicam muito comigo, mas que querem feitio. Eu confesso que só sei escrever as minhas crônicas com o emprego do francês e do inglês. É mais chique. E depois dá um certo cachê. Cachê. Tem uma data, sente-se, madame, sente-se. A verdade é que a falada riqueza do nosso idioma é de um ridículo apavorante. Oh, tem toda a razão, madame. Interessante. Pois eu sempre julguei o português um dos mais lindos idiomas do mundo. Oh, não, não, bom dia, que despautério. Não, pois é justamente isso, mademoiselle, que prejudica o brasileiro. Julga-se possuidor do que há de mais lindo no mundo e não trata de produzir alguma coisa. Porque temos um pão de açúcar e uma avenida beira-mar. Ninguém se lembra de embelezar a cidade com a mão do homem, somente porque a mão de Deus já o fez. Doutor André, por que não aproveita esse tema para uma das suas gotas de elegância? Engraçado. Gotas de elegância. Parece remédio para constipação. Oh, oh, oh. Vamos para o salão, sim. Vamos dançar. Madame não quer dançar? Obrigada. Eu prefiro tomar um pouco de ar na terraça. Ah. Vai dançar, minha filha. Eu, dona Clodô? Então, minha filha, vai dançar. Bravos! Pelo que vejo, a senhora gosta imensamente da dança, não? Da dança? Gosto. E esta daqui, então, é divertida. Me parece uma luta livre coletiva. Luta livre? São impressões minhas. As contradanças de hoje me parecem lutas livres onde valem todos os golpes. À vista e às escondidas. A senhora é um número. Bem, vamos ao torneio. Torneio de quê? Da tal luta livre que a senhora falou há pouco. Agora o senhor é que é um número. Madame desejar, estarei inteiramente a seu dispor. Onde está Noêmia? Está dançando. Deve ter sentido a minha ausência. Eu, pelo menos, senti muito. Obrigado pela gentileza. Não é gentileza, é a expressão da verdade. Tem decorrido bem a festa de minha esposa? Para mim, infinitamente. Faltava a sua presença, mas agora... Oh, madame, não queira confundir-me. Noêmia é bem mais feliz do que eu. E a senhora não se julga feliz com o seu marido? Ora, não pergunte absurdos. Eu não vejo absurdo. Mas então o senhor acha que o Félix é capaz de fazer uma mulher feliz? É. Eu lastimo, madame. Paulo, olhe-me bem. Você ainda não me compreendeu? Paulo! Onde está Noêmia? Está no salão. Obrigado.
com licença. Desculpe se interromper a palestra. Não. Oh, mas que vento desagradável. Há coisas mais desagradáveis, madame. É? Com licença. Já conhece? Não, não tenho esse prazer, não tenho. O meu esposo, Paulo Brasil. Aqui o doutor André. Imenso prazer, imenso prazer. Com licença. Pois não, já vai. Procurei chegar o mais depressa possível. Passaremos o resto da noite para recuperar as horas que perdi. Vem cá, quero te mostrar uma coisa. Vamos. Em 15 minutos. José, vem alertar. Mas é só 10 horas. Ô, Paulo! E há alguma novidade? É que... Madame Noemi esqueceu-se do banquete na casa do Conde Plácido. Mas... É um compromisso. É verdade. Nós nos descuidamos completamente. Mas é preciso partir imediatamente. Imediatamente. Perdão, senhor Paulo. Qual é o terno? Nenhum. Senhor Borges, vá prevenir os outros convidados que partimos imediatamente para o palacete do Conde Plácido. Ah, ainda bem, minha filha, já estou com o estômago pregado nas costas. Desculpa, filhinho. Não tive tempo de te avisar. Entretanto, Noemi, acabo de chegar nesse instante. Pois sim. Mas amanhã conversaremos, sim. Amanhã? Meus senhores e minhas senhoras, eu peço a palavra. E como não há tempo de provarmos esta maravilha aqui, provaremos pelo caminho. Boa noite, Paulo. Oh, é verdade. Paga os músicos, sim, queridinho. Dona Codô. Hein? Desculpe, mas é tarde. Eu preciso ir. Está bem, minha filha. Mas venha. Venha sempre, sim? Com licença. Paulo. Boa noite, Paulo. Boa noite, Fernandinha. Tem alguma ordem a dar? Mande vir o chefe da orquestra. Sim, senhor. Não, pode deixar. Eu mesmo vou falar. Perfeitamente. O Borges. Você é casado? Sou, sim, senhor. Tem filhos? Um casal. Um casal. Você é um homem feliz. Graças a Deus. Graças a Deus. Bem, eu vou falar com os músicos. Oh, São José. Senhor? Você é casado? Não, senhor. Não é casado? Não, senhor. Infeliz. Muito obrigado.
minha... Fui como você. E Paulo, está contente? Qual? Se o senhor soubesse a vida que ele passa? Faço uma ideia. Pobre Paulo. Pobre Paulo. Sim, sim. Perfeitamente. Não há dúvida. Um momentinho, sim, por favor. O agente de publicidade manda dizer que só pode vir amanhã. Está bem. Está bem. Amanhã. O eterno amanhã. Vestidos, 2,700 contos. Conte 200 de bebidas? Mas esta gente está louca. Diga, dona Clodô. Eu queria perguntar-te uma coisa. O quê? Tu não desconfias nada dessa dona Lúcia com teu marido? Que diz? Sim, não achas que essa moça se preocupa demasiadamente com o Paulo?
Eu não sei por que, minha filha, mas já me palpitou qualquer coisa. Então a senhora julga que Lúcia e Paulo... Ora, só essa me faria rir, dona Clodô. Olha, não vejo onde está a graça, visto? Ora, dona Clodô, é preciso não esquecer que entre Lúcia e Paulo há uma grande diferença. Minha filha, a única diferença que existe é que Paulo é homem e dona Lúcia é mulher. E essa diferença não prejudica, ajuda. Ora, por favor, dona Clodô, não se esqueça que estamos noutro ambiente. Isso de mulheres é muito suburbano. É isso mesmo, minha filha. Tem razão. Eu sou toda suburbana. Perdão, dona Clodô, eu não tive intenção de ofender a minha filha. Eu preciso por dizer. Não há nada que perdoar. Eu sou suburbana mesmo e sinto-me muito feliz assim. E quer saber de uma coisa? Eu não me sinto bem aqui. E eu volto para a casa que deixamos no subúrbio. É isso mesmo. Está decidido. Mas a senhora não vai ficar lá sozinha? O que é que tem isso, minha filha? Eu não estou em idade de ser raptada. Depois, talvez a Fernandinha me vá fazer companhia. Ah, a Fernandinha. Tá bem, minha filha. Com licença. Vista-se à vontade. Onde está a minha esposa? Está nos seus aposentos. Noêmia, preciso falar-te. Não será assunto muito longo? Por quê? Porque preciso preparar-nos para irmos todos ao Garden Party do Conde Plácido. Sabes o que é isto? Não sei. São as contas da semana. Já reparaste nestas contas? Oh, filha, não tive tempo para isso. É? Então ouça. 3 vestidos da Grand Mode de Paris. 2 contos e 700. Uma verdadeira pechincha. Pechincha? É. Ouça mais esta. 30 de garrafas de champanhe. 3 garrafas de Piperman. Uma dúzia de cavalo branco. Sim. 1 conto e 200. Afinal de contas, o que é isto, Noêmia? Oh, é o divertimento de papai. Você sabe que ele gosta de fazer coquetel. Mas Noêmia... Noêmia, estou falando contigo. Olhe para mim. Oh, eu estou olhando. Você sabe perfeitamente que eu sou pobre. Além do mais, temos forçado as nossas despesas. Está bem pronto. Está acabado. Eu procurarei ser mais econômica. É verdade. A tua tia Clodô pretende voltar para a casinha do subúrbio. Voltar para... Mas não devemos permitir, Noêmia. Para te falar francamente, Paulo, é melhor que ela se vá. Mas, Noêmia, é bom que não te esqueças que trata-se da única pessoa além de ti que me resta neste mundo. Está bem. Falaremos isso depois. Onde está a tia Clodô? Parece-me que está lá para baixo. Está bem. Alô, oi? Boa tarde, meu sogro. Boa tarde? Boa tarde? Isso não se usa mais. Agora é alô, boy. Goodbye. Ora, sinta como este goodbye é muito mais eufônico que o seu boa tarde. Oh, não se usa mais. Pelo que vejo, o senhor continua no seu inofensivo passatempo. Sempre, sempre, sempre. É. Isto é uma invenção minha. Piperman, gin, vermute. Tudo isto está aqui. Com água de Vichy. Vichy? Oui. Muito bem. Senhor Napoleão, vamos ver se é possível acomodar a sua mania com o meu bolso. Como assim? Muito simplesmente. De hoje em diante, o senhor vai bater somente esta fórmula. Qual é? Água ardente, sumo de limão, água da bica e gelo. Ah, isso é um coquetel muito vagabundo. É vagabundo, não é? É vagabundo, mas é muito gostoso, compreendeu? E depois tem uma particularidade que o senhor não deve esquecer. É econômico. Muito econômico. Eu já não posso mais, senhor Napoleão. Não é possível, não há dinheiro que chegue. Isso é um absurdo. Ah, titia. Titia, venha cá um momentinho. Que é que eu preciso falar com... Sente um momento. Okay. Mas sentar para quê? Depois a senhora saberá. Sente, eu quero falar com a senhora. Um momentinho só, sim? Mas sente, que é? Titia. É o seguinte, que história é essa da senhora querer voltar para o subúrbio? Não, não é história não, meu filho, é um fato. Mas isso não pode ser, titia. Não pode ser? Ora é essa. Se quer voltar para o subúrbio, ninguém pode obrigá-la a mudar de ideia. Pois é, Paulo, eu volto hoje mesmo.
Se a senhora volta, titia, todos nós voltaremos também. Oh, não, não concordo. Basta que eu concorde, senhor Napoleão. Mas é uma violência. Eu protesto. Calma, calma. Não precisa ninguém protestar. Eu vou e vocês ficam. Pronto. Mas escuta, titia, não há um meio, uma forma de reconciliar tudo? Não, meu filho, não. Eu vou embora, eu vou embora. Mas, ô, titia, não, olha aqui. Não, escuta, eu já a senhora... Disse, não, mas não deve. Não, mas não deve. Não, esta velha. Olá! Oh! Olá! Oh. Boa tarde! Que calor! Estou cansada de subir essas escadas. Como é, seu Napoleão? Temos alguma novidade de coquetel? Ah, esse é provar, vai ficar daqui. Daqui não, daqui. Seu Napoleão é uma maravilha. Diga-me, senhor Napoleão. Próprio, senhor. A sua filha já está pronta? É, ela pediu quando mandava chegar, se fosse imediatamente ao seu quarto. Ah, oh, pois sim. E o Paulo também está? Também. Anda às voltas com a dona Clodô. Essa senhora ainda não faleceu. Deixe-se de graças fúnebres, Félix. Com licença. Bueno. Como é? Então, isso não está pronto? Está quase, está quase. Seu Borges, traga os copos. O senhor Félix também gosta das batidas, hein? Senhorita, o álcool e a mulher são os dois óleos que alimentam a chama sagrada da vida, sem dúvida. Madame Lúcia ficaria entusiasmada se ouvisse dizer essas coisas. Você escute aqui. Sempre que eu me refiro à mulher, eu não me refiro à minha mulher. Então a quem que o senhor se refere? À mulher dos outros. Escuta, vocês já repararam no calor do senhor Félix quando Madame Lúcia não está presente? Para matar, senhorita, perto de minha mulher não é possível eu ter entusiasmo nem esquentar. Quando ela chega, eu tenho permanentemente uma pedrinha de gelo na espinha dorsal. Vamos à prova. Vamos lá. Olha. Isto deve estar uma maravilha. Foi por mim. Passemos o diploma ao excelso mestre. As nossas belas qualidades. Hip, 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 hurra! Que é isso, Félix? Ô, diabo, minha mulher. Que é isso, bebendo dessa maneira? Ih, que atrapalhado. Que é isso, Félix? Reaja. Tome uma atitude. Tome o quê, senhor? Uma atitude. Ela não me deixa tomar um coquetel, quanto mais uma atitude. Boa tarde, senhorita. Como tem passado? Boa tarde. Estava demorando, doutor André. Realmente. Quero lhe pedir um pequeno favor. Oh, Vossa Excelência manda. Eu queria que noticiasse o réveillon que eu vou dar aqui no dia 31. Oh, inteiramente suas ordens. Oh, obrigada. Madame Noemi? Que é? O chá está servido. Ah, vamos ao chá? Vamos lá. Madame, vamos ao té. Vamos ao té. Então, não vais lá chá? Não, obrigado, eu tomei em criança. Oh, não é desse. É daquele. não quero chá, não. Você ouviu falar? 31 de dezembro, estou até gelado. Apropa minha mão. Olha. 31. Está quente. Está quente? Está. Bom, mas ela vai esfriar. É porque ainda é cedo. Ah. Vai esfriar. As minhas gotas de elegância de hoje estão formidáveis. Falam sobre o Dr. Paulo. E tem a crônica, hein? Dos 20 exemplares que eu trouxe, só me resta um. Mas eu vou mostrar-lhes. Um momento. O doutor Paulo... Perdão, meu amigo, mas eu não sou doutor. E ficará sendo. Isso não tem importância nenhuma. É. Hoje em dia, todo cavalheiro que passa ao lado de um táxi é doutor. Doutor táxi? Nós vamos ouvir a crônica, né? Ouçamos lá. O doutor Paulo, esposo da grande compositora Patrícia, Madame Noemia, é o gentleman nouveau da season que se inicia. O Grand Monde desfilará pela garçonnière do ilustre casal, onde Tulefam da Haute Gomme vão brilhar com seu hit e gozar do convívio do Dr. Paulo, que é o tipo completo do Goldman.
Diga uma coisa. O que é que o doutor André quis dizer com aquilo tudo? Eu quero dizer com isso que o Paulo é um bom rapaz. Mas para dizer só isso foi preciso incomodar tantas línguas. Muito obrigada, doutor André. Que história é essa? Com licença, sim. Eu vou colocar o chapéu. Pois não, com licença, pois não. Tá? Pois não. Intimamente, mas não importa o juízo que possa fazer de mim. Reflita na sua loucura, madame. Nas loucuras nunca se reflete. Quando a gente ama, comete todos os desatinos deste mundo. Até mesmo de rejeitar tão sedutora proposta. Como assim? Pois é verdade, madame. Prefiro ficar. Eu amo minha esposa. O senhor é um homem vulgar. Vulgaríssimo. Paulo? Titia? Vou-me embora. A sua resolução é irrevogável? É, meu filho. Eu vou cuidar dos meus canteiros e das minhas galinhas. Quer que vá chamar Noêmia? Não, porque eu preciso ter uma conversa em particular com a senhora. Dás-me licença, Paulo? Pois não. Madame Lúcia, a senhora que vai ficar aqui, podia fazer-me um favor? Peça, dona Clodomira. Fingi pela felicidade destes dois. Não deixe que alguma dessas aventureiras venha perturbar a paz que deve existir neste lar. A verdade é que há criaturas tão sem escrúpulos que vivem a destruir a felicidade dos outros. Posso confiar em si, madame? Pode, dona Clodomira. Obrigada. Aliás, eu sempre achei que a senhora era a amiga mais sincera de Noêmia. Adeus, dona Lúcia. Adeus, dona Clodomira. Adeus. Mandei fazer uma toilette charmeuse a Joana Crawford. Está uma maravilha. A Joan Crawford tem coisas adoráveis. Ah, tem, sim. Mas nós vamos ao Palace. Naturalmente. É o réveillon mais chique da cidade, ora. E a festa de Madame Noêmia aqui? Ora, filha, quem é que vai deixar o Palace para se meter aqui neste cemitério? Olha o pai dela. Vem, vou contar uma bola. Uma bola? Que bola. Vamos lá, vamos lá. Que boa bola. Aqui está melhor, não é verdade? Sim, muito mais agradável. Francamente, eu não compreendo por que toda essa auréola de celebridade que se tem dado a essa Madame Noêmia. Sim, a tarde está linda, não está? Já foi. Continuemos. A Noêmia ainda passa, sim. Mas a família? Credo. Tipo de família repinica? Repinica? E a velha? Essa velha é uma verdadeira afronta ao nosso meio. Uma velha que se chama Clodô. Clodô? Isso não é nome de gente, não. Isso é nome de pasta de dente. Pasta de dente? Mas não há outro remédio, titia? Não, meu filho. É melhor eu ir. Nunca pensei que me abandonasse, justamente agora que mais preciso da senhora. Eu não te abandono, Paulo. Volto para o lugar que me compete. Adeus, meu filho. Adeus.
Mas o pior é o tal Paulo. Imaginem vocês. Um gerentezinho de fábrica com entrada franca em nossa sociedade. Ora, esse Rio de Janeiro está perdido. E eu que o chamei de Goldman. A Lúcia simpatizou com o marido da Noêmia. Que não diga. Ah, madame Lúcia? Não. Eu não creio. Pois não fique creio. Sabendo, eu sou psicóloga. E para encontrar facilidade, estou empurrando a Noêmia pelos olhos adentro do velho Plácido. Oh, mas que coragem! Bem, sobre isso já se dizem coisas na cidade. Basta! Sr. Paulo, o senhor e as senhoritas têm um minuto para deixar esta casa. Perdão. Eu exijo... O senhor não exige coisa alguma. Retire-se. Tem razão. Perfeitamente. Mas isto não fica assim, hein? Isto não fica assim. O reforço. Senhor Borges. Senhor. Essa gente não me entra mais nesta casa. Sim, senhor. Cretinos. Mas o que aconteceu, Paulo? Aconteceu que acabei de expulsar desta casa esse tal André com as tuas amigas. Enlouqueceste? Quase. Devo, porém, dizer-te que ainda me resta um pouco de juízo para proibir que vás à casa desse Plácido. Mas o que significa tudo isto? Significa que de hoje em diante a senhora volta a ser esposa de um homem trabalhador. Simplesmente esposa e nada mais. Significa que todas essas loucuras e todas essas divisões acabaram-se de vez. Volte para o seu quarto. Isso nunca. Eu irei ao Garden Party. Noêmia, se vais ao Garden Party, está tudo acabado entre nós. Pois seja como tu quiseres. Está bem. Sempre votaste a mais absoluta indiferença pela minha felicidade. E agora que a conquisto à custa do meu próprio esforço, queres destruí-la? Não é justo que para a satisfação do que julga ser a tua felicidade, eu seja obrigado a desistir da minha? A culpada sou eu. Que mais eu poderia esperar de um esposo que jamais compreendeu o requinte da música e da poesia? Sempre às voltas com a sua fábrica. Pois fique com ela. Pois ficarei, Noêmia. Mas não esqueça disto. Há muito mais música, muito mais poesia no rumor das alavancas e nos motores de minha fábrica que em todas as tolices que tens escrito. Lá eu me sinto bem. Lá os meus ouvidos são acariciados pelas notas vibrantes da luta que conquista o pão nosso de cada dia. Adeus. Dona Clodô, daqui a pouco mais um ano que se vai e eu continuo a ser o pretendente a uma vaga no céu. Ora, não seja pretencioso, seu Pereira. Quem foi que lhe garantiu que a sua vaga é para o céu ou para o inferno? Os anjos. Dona Clodô! Ah, Dona Clodô, como eu estou contente. Sabe, fui transferida para dirigir a nossa filial em Pernambuco. Hás de ser muito feliz, minha filha. O açúcar. Tu és digna de ser feliz, minha filha. Seu Pereira, o açúcar. Ah, sim, o açúcar. À meia-noite, nós vamos abrir uma garrafa de champanhe e comer estas rabanadas. Estão tão lindas, tão doiradas, que até parecem sóis nascentes. Olha que se faltar algum, o senhor lhe encontrará desculpas, hein? Aqui em casa não há gatos, hein? Comigo não, eu nem gosto de rabanadas. Eu sei. E o Paulo? Não o vejo. Foi à fábrica. Meu sobrinho anda um pouco desorientado, coitado. Ele gosta tanto daquela criatura. Eu nunca supus que esse casamento tivesse um desfecho tão lamentável. Então, minha filha, ainda estás assim? Eu não vou sair, papai. Não vai sair? Mas estão todos à nossa espera. Fale, senhor papai. Eu não tenho prazer em me divertir. Eu não vejo razão para ficares assim. Não vê razão? Não. Aposto que ele está bem contente. Então, com a
Com a Fernandinha. A Fernandinha? Sim. A Fernandinha. Noêmia está completamente obcecada por Dona Lúcia. Aquela mulher é o tipo da vamp. É o quê? Vamp é o termo cinematográfico, Dona Clodô. Termo cinematográfico? Pois olha, minha filha, no meu tempo, uma mulherzinha daquela força chamava-se outra coisa. Ah, não concordo. Tenha paciência. Tenha paciência, Dona Clodô. Mas o cinema veio aperfeiçoar muito a geração de hoje. Aperfeiçoar? Sim. Ora, não diga heresia, seu Pereira. Estragar foi o que ele fez. Olhe, quando eu estive em Copacabana, ouvi coisas ditas a essas meninas que frequentam os bailes de hoje. Por exemplo, você é o tipo da Dona Boa. Veja, senhor. Depois do baile, vamos dar uma chispada até o trampolim do diabo. Cruz, canhoto. O senhor está vendo? E são essas criaturas que nos chamam de retrógrados. Maus exemplos, Dona Clodô, maus exemplos. Mas o melhor é não ligar. Ô, Dona Clodô, mira! Ô, Dona Clodô, a mamãe mandou pedir se a senhora podia fazer o favor de emprestar... O quê? Uma terrina. Ah, lá! Ó, você tem um parafuso fora do lugar. Olá, Sebastião. Como vai? Que é isso? Você está com dor de dente? Leve esta, mas cuidado, não vá quebrar. Ih, eu levo, Dona Clodô. É melhor. Vamos, Sebastião. Anda, Sebastião. Anda. Fiquem sonhando com o passado. A senhora ouviu o que ela disse? Fiquem sonhando com o passado. Dona Clodô. Que é isso? Não é nada. É que eu... É, vamos deixar de bobagem, hein? Que isso? Está com medo de mim. E o Senácio Pereira? Oh, seu Pereira, o senhor parece uma sombra atrás de mim. O que quer, Dona Clodô? Eu, quando estou ao seu lado, sinto uma criança com 18 anos. Que pretensão. Obrigado. Está zangadinho, está? Tá, babá. Juízo, juízo. Oh, que lindas flores a Fernandinha arrumou. A Dona Clodô, a senhora lembra-se quando passávamos horas inteiras de mãos dadas a sonhar com o futuro, lembra-se? É, e hoje sonhamos com o passado. É, decididamente é um caso perdido. Ah, Dona Clodô. O nosso amor há de ser sempre um sonho. Mas que mania! É a linguagem do amor. Ora, deixe-se disso. O amor já morreu. Ah, protesto! Protesto! O amor está nascendo todos os dias e a todas as horas. Ora, senhor Pereira, amor de gente velha não é amor. É caricatura de amor. Não diga isso. Dona Clodô, o meu é amor, sim. É... Muito bem. Dona Clodô, na travessa estão faltando rabanadas. Venha cá, seu Pereira. Venha cá, venha cá. Então o senhor anda me falando em amor e me roubando as rabanadas? Desculpe, Dona Clodô. É que estômago e coração nunca tiveram educação. Muito bem, poeta. Eu vou levar isso lá dentro. Noêmia, que é isso, menina? Eu não sou nenhum fantasma. Noêmia, que ventura você ter voltado. Tem certeza de que é uma aventura? Naturalmente. Interessante.
Eu seria capaz de apostar a minha vida como viria encontrá-la nesta casa. É, eu estou aqui desde ontem com a dona Clodô. Com a dona Clodô. E pensava que eu não voltava mais. Vamos, confesse. Não, Noêmia. Eu tinha confiança em você. Mas causa-lhe uma certa pena a minha volta, não é mesmo? Pena por quê? Ora, que tolice! Embora queira disfarçar o seu desapontamento, Fernanda, ele é visível, indisfarçável. Nem ocultar o seu despeito você soube. E então, vive farejando o meu lar como uma raposa, à espera do meu mais leve descuido para roubar-me a felicidade. A sua insensatez é tamanha que não me revolta. Eu, a ladra da sua felicidade. Muito bem. Pensa que eu não sei que você jamais se esqueceu do Paulo? Tem razão. Nunca esqueci o meu amor de criança. Quê? Mas o destino cortou a estrada da minha existência em dois atalhos. Separei-me de Paulo. Caminhei sozinha. Um dia, os atalhos voltaram a unir-se. E então, o homem que era a minha vida seguia diante de mim pelo braço de outra mulher. E no fim, eu é que sou a raposa, a ladra. Fernanda, perdoe-me, Fernanda. Eu compreendo a minha situação, Noêmia. Nesta casa eu serei eternamente uma sombra entre vocês dois. Não, Fernandinha. Mas não tenha receio. Vou para o norte. É bem provável que nem volte mais. Tome conta do seu lar. Guarde-o com todo o amor. Seja cuidadosa, Noêmia. Noêmia! Minha filha! Dona Clodô! Ah, voltou! Graças a Deus! Voltei para sempre. É? Escuta, teu pai também veio? Não. Ah. O papai ficará na cidade. Eu é que já não a suporto mais. Prefiro o meu subúrbio tão calmo, tão ditoso. Ah, seu Pereira, como é bom ouvir falar assim uma criatura que parecia uma ovelhinha transviada. É verdade. Oh, seu Pereira, vá para a porta ver quando chega o Paulo. Sim. É para fazer uma surpresa. Uma surpresa? Que bom, boa ideia. Noêmia. Senhora. Vamos fazer uma surpresa ao Paulo. Ah, será o seu melhor presente de ano novo. Paulo! Escondamos-nos todos. Escondamos-nos todos. Ah, seu Pereira. A senhora também anda sempre atrás de mim. Olá, seu Paulo. Agora que eu vou para casa levando as coisas para a ceia. Olha, boas entradas para dona Condomira, para o senhor e para sua senhora.
Noêmia! Perdoa o meu desvario, Paulo. Estás perdoada, Noêmia. Meu Paulo! Bis! Muito bem! Muito bem! Meus cumprimentos! Muito obrigado! Muito obrigado! Muito obrigado! O senhor é um homem feliz. Muito obrigado. E o senhor também? Quem? Eu? O senhor. Tia, com licença um momento. Tia. Tudo. Como é este negócio? Que negócio? Este negócio. Mais tarde. Mais tarde não adianta. Pois é, mais tarde não adianta, titia. Mais tarde que mais tarde, coisa nenhuma. Precisa resolver já, vamos. É pra já. Quem espera sempre alcança. Ah, Fernandinha, eu estou tão contente como se tivesse tirado a sorte grande. É natural. Minha mulherzinha. Vamos fazer um pacto. De hoje em diante, nada de brigas. Nunca mais. Ah, assim é que eu quero, assim é que eu quero. Não vamos para a mesa? Vamos para a mesa. Faz favor, sentar-se aqui. Aqui está o seu pretinho, é? Não me esqueci de você. Mentiroso. Bem, sentemos-nos. Meus amigos, já que a paz e a felicidade reina nesta casa, como Jesus entre os seus apóstolos, Deus permita que para o ano nos reunamos como agora, com o pensamento elevado a nosso Senhor. Eterna felicidade. Hip, hip, hurra! Viva! Seu Paulo, o que aconteceu? Mas o que foi que lhe aconteceu? Alguma desgraça? Acabo de receber esta carta. Vai aqui. Meu marido, a estas horas, estou navegando em pleno oceano rumo à Europa. Fugi com o doutor André. É o único homem que me compreende. Adeus, Lúcia. Lamento sinceramente, seu Félix. Não, minha senhora. Feliz. Feliz é que é. Perdão. O senhor sempre foi feliz. Bem, mas deste momento em diante eu passo a ser feliz. Por quê? Porque é a primeira vez que um ano novo me começa a bem. Nem este. Não é nada.